Bom dia, bom dia. Pessoal, tive que voltar porque o vídeo de vocês fez muito sucesso. Aí sim. Eu não sei se foi a caneca do Palmeiras. Se foi a história do biscuit. É, ou do Robson. Ou do Robson. Ah, esse foi a hora do Brasil, né? A hora do Brasil. Ia falar eu e ia falar isso agora. Ou foi o Robson por causa da hora do Brasil. Pois é, rapaz, eu nunca vi. Eu vim querer entender o que, que foi essa história aí. Eu não sei, porque nunca teve tanto sucesso assim esses vídeos de pau a pique. Porque eles acham que pau a pique é coisa de pobre, que é coisa de atrasado. Ô, biscuit, você pagou a promessa agora? Tirou a barba? É, uma vez por cada 3 meses eu tiro. Você tira a barba? Cara, é outra pessoa. Vai crescendo muito, Chico. 10 anos mais novo. Vai começar a entrar no nariz aqui. É, né? Incomoda, cara. É, porque na verdade eu também não corto barba de preguiça, né, cara? É, eu passo a maquininha, né? É. Eu não passo os elétricos, que eu tenho alergia. Aham. Uhum. Mas daí eu passo a maquininha e... O que, que vocês estão fazendo aí, gente? Vai crescendo. Tá. Vamos aumentar um pouco esse quarto aqui, Chico. Ah, vai aumentar. É, vamos puxar ele pra fora um pouco. Mas por que isso aí? Porque ela achou que ficou muito pequeno. Achou que ficou pequeno? É. Mas e aí, cara? Como é que vai fazer? Vai botar outro esteio? Não, ele vai estruturar aqui, ó, nesse aqui. Ele vai estruturar de cima embaixo. Vai ficar um dentinho aqui, né? Vai ficar um dente. Vai ficar um dente. É. Legal até. É, vai ficar diferente. É. Então, mas vai botar outro esteio? Vamos botar. Outro esteio. É. Olha que interessante. Eu vim aqui pensando que você já ia estar fazendo essa outra parede de cordwood aqui. Não, então, faltou a madeira, né, Chico? Ah, faltou madeira. É. Quando chegar a madeira, eu queria ver você assentando de novo, porque eu acho que o pessoal gostou dessa ideia, viu? É, né? Acho que eles imaginaram, pô, eucalipto tem um monte aqui, a gente já corta e já faz. É, também, né? Onde tem bastante eucalipto, dá legal, pra fazer, né? É. Legal. Bom, eu vou dar uma filmada ali na parede de que tá pronta, né? Tá, tá quase pronto já. Ah, tá quase? É, você já lixou? Lixar, né, Chico? Como é que você fez, né? Então, falta lixar agora. Mas tá bonita, viu, bicho? Agora, legal, né? Agora vendo ela pronta assim, deu pra ver que tá linda, cara. Eu comecei a lixar ontem ela. Você começou a lixar na parte de baixo? É, aí a lixa começou a queimar. Eu tava subindo também só pra fazer um teste, né? Como é que ele ia ficar. Cara, você sabe o que eu achei mais bonito ali sem lixar? É, né? É, porque... mais pra tirar esse barro dela, né, Chico? É. Porque... Mas pra tirar o barro não precisa afundar tanto assim, né? Não, só limpar mesmo, né? Só dar uma limpada assim. Que daí depois na hora que passar a resina aí também, deve ficar bem legal, né? Tá certo, que legal. Vai... Nossa, gente, olha que bonito mas que ficou. Ficou legal ela, né? Ficou bem joia. Olha, quando eu tava subindo não representava, sabe? Assim, eu não tava conseguindo enxergar isso. É. Então, numa foto, eu tirei a foto, parece que é o. Sei lá, não é, não parece que é o eucalipto assim. É, não, não parece. É. Não parece. Não consegue discernir o que, que é pela foto. Não consegue discernir o que, que é mesmo. Só também tirou uma foto, ficou bem legal, cara. Ficou bem joia. E aí ela botou um painel aqui e outro ali, né? Pra dar um joguinho. Vai ficar legal, vai ficar bonito. Vai ficar legal, é. Olha, agora eu tenho que reconhecer que acho que ela fez uma escolha interessante, viu? É. Eu tava achando que não ia combinar muito, mas agora... Ah, mas vai ficar bem legal, sim. Acho que ela vai ver o vídeo e ela vai... É. Vai dar risada. É. E lá por dentro fica igual ou não? Mesma então, coisa? Eu ainda não fiz aquele acabamento, né? Ah, tá. Aqui eu precisa acertar, né? Aqui precisa acertar ainda. Mas eu vim com a massa agora, acertando aqui. É gostoso porque dá um aconchego, né, biscoito? É, mas ficou bem legal a parede, cara. Você sabe que eu tava conversando com o Piva, com o Renato, lá naquela obra em São Bento? Eu não tinha reparado, mas a construção com terra, ela não dá eco. É. E aí dá aquela sensação de ninho, de proteção. É, eu acho que dá pra fazer até esses estúdios aí, dá, se fizer estúdio, com terra, com certeza. Vai ficar bem legal, né? É. Porque ela não deixa o som passar, né, meu? É. Até mesmo por ser uma parede maciça também, né, Chico? Sim. E ela... ela é grossa, né? É. E madeira é material isolante, a terra também, né? É, já tá secando legal as paredes também, ó. Então, isso aqui você vai cortar agora, por exemplo, esse grandão aqui, é, né? Esse grandão, no caso, eu vou cortar ele, né? Aquilo porque acho que é o maior que tem ele, né? Você resto, corta e o resto você tira na lixa? Como que é? Não, o resto eu vou lixando ele. Vai lixando. É. Mas agora, por exemplo, esses furos que estão aqui, você vai colocar aqui massa. Botar massa, é. Bota massa. Vai encher tudo de massa. Vou vir com a massa bem molinha agora, desde lá de cima. Espera secar, né? É. E aí eu vou
E nesses cantos encher aqui, tudo. Nesses cantos a gente tinha falado, você eu vou fazer um acabamento, vai botar né? um... Como você falou, né? Fazer um acabamento de massa. De massa. E onde der, coloca um bambu aí pra segurar também, né? Uhum. Belezinha, cara. Parabéns, hein? Ô, Biscoito, esses vidros aí, cara, é tudo esses pras portas? Vai ser tudo pra porta. Esse aqui vai ser dessa porta aqui. É, aquele dia você tava instalando essa porta, né? É. O batente dela. Eu tava fazendo batente, instalando ele, né? Mas você vai colocar, como fala? Madeira? Madeira nessa... Vamos revestir com madeira. Você que vai fazer isso? É. Pô, cara, isso aí tinha que filmar também, porque né, é uma coisa interessante. É, porque ela comprou os vidros, daí eu tô esperando chegar a madeira. É, porque aí, geralmente... chegar a madeira, a gente já vai montar os quadros, né? Daí a gente monta os quadros. Mas você já mandou... Ela comprou as rodanas, a gente vai fixar as rodanas aqui, ó. Aham. Uhum. Pra ele correr. Então ela vai abrir metade ou ela vai abrir pra parede? Na real, ele vai ficar um fixo, Chico. Uhum. E dois vai abrir. Aí, no caso, talvez a gente vai botar pra abrir tudo lá de cá, do lado só. É. Porque desse lado aqui, ela vai fazer um armário aqui, ó. Ah, tá. Entendeu? É, essas coisas de correr, às vezes limita, uma parte fica bloqueada, né? É, então, eu tinha até pensado em botar pra correr por fora. Isso, pra sair e abrir. Ia sair lá fora. Vão ficar totalmente livres, né? Mas como ela comprou três vidros e um vai ficar fixo, aí eu acho que a gente vai botar pra correr por dentro, cara. Eu não sei como é que é o trilho que ela comprou ainda. Uhum. Ela tá vindo aqui hoje. Ô, Biscoito, as madeiras que você pediu pra colocar esses vidros já vem serrada no tamanhinho? É, não, ela vai vir serrada, ela vai, só vai... Só vem aparelhada. Eu dei uma ideia pra ela de a gente usar cruzeta. Sabe o que é cruzeta? Cruzeta de poste, né? É aquelas que ficam em cima do poste. Ainda tem isso pra comprar? Tem, bastante. Caramba! Tem bastante cruzeta. Aí a gente foi lá na madeireira, lá eles têm uma cruzeta lá que é serrada no meio. Aí ela tem mais ou menos uns 3,5. Ah, porque aí é grossinha, né? E ela é uma madeira forte, né? Forte, Aí eu dei ideia lá pro menino lá, pra eu abrir a canaleta no meio e mandar. Aí aqui eu... Aí você dá a medida, né? Corte no tamanho, faço os encaixes nos cantos, né? Você preferiu você dar o corte do que encomendar as medidas? É, porque o vidro, eles são assim, medida. Esse aqui acho que é 1,88, né, cara? Então eles não são medidas... Não é padrão. Padrão, né, cara? Tá. Aí é melhor eu estar com eles aqui e eu cortar. Porque daí eu já vou encaixando e vou vendo o tamanho certinho que ele vai ficar, né? Tá certo. Isso dá um trabalhão, né, Biscoito? Tudo dá trabalho, Chico. Para um taurino falar que é trabalho, né? Mexer com a matéria, brincadeira. Mas assim, é legal também que daí você vai... Você diverte, né, Biscoito? Aprendendo também, né, Chico? Não, A gente nunca sabe tudo, nunca sabe quase nada, né? Então tudo isso aí para nós é experiência, cara. Falou tudo, Biscoito. Você calou minha boca, viu? Isso aí tudo é experiência que a gente vai aprendendo, vai fazendo. É praticamente a primeira vez que eu vou fazer isso, então eu até tô curioso. É um desafio, né? Sim, cara. Ver funcionando, né, cara? Se conseguir abrir, fechar e ver o resultado. Né, cara? Porque depois que você faz a primeira vez, aí fica já fácil. Abriu... Aí outras pessoas que vêm ver também, falam, nossa, mas é tão simples fazer, né? Só que legal. Que, como a gente nunca fez... Vai ser meio que um desafio, mas vai ser legal. Bacana. Vai... Muito bom, Biscoito. Vamos estar desenrolando isso. Acho que é isso aí. Vou dar um bom dia lá pro Valdir. Vocês estão colocando terra aqui dentro que não tinha, né? Então, aqui agora a gente tá acertando o piso, né, Chico? Vai fazer o contrapiso aqui. A gente vai fazer o contrapiso agora. Vai ser como assim aqui? Vai ser de cimento queimado? Aqui vai ser tudo cimento queimado, cara. Vai ficar legal essa casa, hein, bicho? Vai ficar legal. Pau a pique, cordwood e chão de cimento queimado. Né? Com esses vidros, vai ficar linda. E aqui também ela vai colocar bastante vidro, né, Chico? Bom dia. Bom dia, Valdir. Bom dia. Eu tava falando pra turma aqui que eu voltei, porque eu não sabia o que, que tinha dado sucesso aqui. Ah. Se tinha sido a história do Biscoito, se tinha sido a hora do Brasil ou a sua caneca do Palmeiras. Mostra a caneca aí que a turma tem que ver. Tá lá? Tá lá? Ah, tá lá pendurada. Lá. Beleza. A caneca do Palmeiras. Queimou tudo. Queimou não, né? Não é que queimou. Deu um pouco de fulão antes. Você ia mostrar alguma coisa, Biscoito? Vai ficar bem claro, Chico, que a gente vai colocar uns vidros. Ah, vai ter vidro ali em cima, né? Grande que tá lá, ó, vai ser tudo colocado aqui em cima. Nossa, muito legal. E aí a gente vai tá fazendo a moldura pra ele também, igual isso aqui. E daí você encaixa os vidros tudo aqui dentro.
tá joia. É isso aí, Biscoito. Então, eu só vim dar esse bom dia pra vocês. Boa. E fazer esse registro. Muito obrigado. Obrigado. Até a próxima. Até a próxima. Quando chegar as madeiras do cordwood, eu queria ver subindo. Tá, eu vou te... Eu achei que era até hoje. Peço pra aqui te ligar. Peço pra aqui te dar um toque. O curso lá já esgotou as vagas também. Ah, isso que eu ia perguntar. O curso já esgotou a vaga. Não adianta nem fazer propaganda. Não, nem adianta, cara. Porque... Eu ia perguntar pra Kit, eu falei assim, deixa eu chegar mais perto do dia. Não, já esgotou? Esgotou. Foi uma semana de inscrição. É que você gosta muito de botar a mão na massa, né? É. Senão eu ia falar pra você ficar só fazendo curso com consultoria. É. Que dava mais certo, né? Acho que ia dar melhor, né? Mas é tão gostoso trabalhar aqui, né? Ah, é um prazer também. É. Acho que você vê as coisas acontecer, né? Que é, ver uma casa pronta, né? Uma casa pronta é bacana. Uma coisa que mexe com a gente, né? Que é. Isso é uma coisa que você vê, você chega aqui, você não tem nada, né, cara? É só o chão, assim, daí daqui a pouco as coisas vão acontecendo, a madeira vai subindo, daí daqui a pouco já vem o telhado, as paredes, daí a casa vai ganhando forma já, né? É isso aí. Isso é muito interessante. Você volta nas casas com as pessoas morando ou não? Então, a maioria das casas eu volto, Chico. A maioria volta? É, a maioria eu volto. Tem algumas que não volto, porque até mesmo porque são pessoas que a gente também não tem uma relação, né? Uma relação de amizade, né, cara? É. Mas a maioria das casas, algumas casas mesmo, as pessoas vendem para outras pessoas também. É, daí já não corta a relação. E aí acaba não tendo vínculo. Né? Beleza. E, ó, o Biscoito, por exemplo, quando muda isso aqui, agora vai ter que fazer uma coisa a mais na obra, né? Sim. Como é que você cobra isso? Não, isso aí eu praticamente nem cobro, cara. Porque isso aí é uma parede que ia ter que fazer mesmo. É, né, Biscoito, mas você vai ter que... Ó, já teve que fazer essa valeta. Já Sim. vai ter que ficar dois esteios a mais. Sim. Ah, mas, Chico... O Biscoito, você não pode falar isso no vídeo? Tudo é pelo prazer, Chico. Daqui a pouco as pessoas vão falar, ó, me ajuda pelo prazer aí, Biscoito. Não, mas é... Tem algumas coisas que a gente. Tem algumas coisas também que a gente não consegue ajudar as pessoas e de repente algumas pessoas também não entendem, né, Chico? É. E acho que você é obrigado a estar ajudando todo mundo, né? É, tem uns que não entendem e os que. E daí de repente quando você. Igual a gente botou esse vídeo do curso mesmo lá, teve uma pessoa que falou que. Pô, você é bonzinho no vídeo. Mas quando eu pedi ajuda pra você, você não veio me ajudar. É, mas tem que lembrar que tem 500 pedindo, né? Então, cara, daí essas coisas, assim, a gente fica até meio chateado, né? Que, pô, cara, a gente não consegue atender... Não dá pra atender todo mundo, né? A gente não consegue atender, acho que nem 10%. É, tá aí, das pessoas que pedem. 200 pessoas lá na frente. Tem que pegar a senha, você tem que mandar pegar a senha, visto que... Aí eu tô pensando até em fazer um curso online... Ah, é? Pra estar ensinando as pessoas. Ô, Biscoito, eu acho que daria muito certo. É. Se você precisar de ajuda pra filmar e essas coisas, estamos aí, cara. Não, legal, Chico. Eu tô pensando nisso. Que daí, pelo menos, as pessoas, mesmo que eles não façam, eles podem estar pedindo pra alguém que vá fazer. Olhar o curso, olhar, né? Olhar o passo a passo e aprender a fazer, né, Chico? É porque as pessoas tá não têm a precisão de mão de obra disso, cara. Tá, né? Tem pouca mão de obra. Tem muito pouca mão de obra, cara. Ô, Biscoito, você sabe que as pessoas não têm paciência, porque no meu canal tem vídeo que dá pra pessoa construir dá, de palpite. No canal do Orlando. Até mesmo algumas coisas que a gente já fez, já, né, Chico? A gente Sim. praticamente já filmou fazendo as células, já filmou. Já tem quase todas as etapas. Janela, filmou fazendo as paredes, né? É. Só não filmou fazendo telhado ainda. Ainda né, não. Mas uma hora dá certo. Uma hora a gente vai fazer isso também, cara. E daí é praticamente o passo a passo, né? Mas claro que não vai ter alguns detalhes que a pessoa vai ter que ver só na hora que ela botar a mão na massa. Mas o grosso tá ensinado ali. Claro, né? Aí o resto, o acabamento qualquer um faz, né? Porque o acabamento não tem segredo, né? Então, aí com um pedreiro convencional sabe fazer acabamento. Fazer, é só mudar a fórmula da. A única coisa que vai mudar é que ele não vai usar o cal virgem no lugar de cimento. Né? É. E vai usar a terra. Vai usar mais terra também, né? É isso aí. Mas o resto é tudo, praticamente o acabamento é igual. É, mas assim, eu acho que as pessoas têm que entender que é um conceito de construção diferente. E claro, por que elas estão fazendo, né? Não é para sair mais barato, não é porque tá na moda, mas é porque vai ganhar qualidade de vida. Claro, com certeza. Isso que, e respeitar o meio ambiente, cara. Também, né, Chico? Você vê que é uma obra dessa aqui, ela não tem entulho, Chico. Não tem entulho, não né, tem cara? Entulho, não tem perca de material, entendeu? É verdade. Uma obra convencional dizem que perde 20% de material.
Tá. Né, cara? Essa aqui nem um bambu a gente não perde, cara. Porque até porque os pedaços de bambu bota fogo. Vai botando no outro. Não, ah, vai usando também, no pau pique, né? É, então... Legal. Perde-se muito pouco, cara. Legal. Né? A terra que a gente sobrar aqui vai ser para acertar o terreno. A pedra que sobrar também vai ser para botar no barranco ali. Então, praticamente não sobra nada. Se sobrar madeira, vira adubo, né? É, a madeira que sobrou é aquele tantinho, não. Você vê, cara. Não sobrou 20 centímetros cúbicos de madeira, cara. Dos cortes, tudo. Cara. Beleza. Gente, então eu vou que eu tenho compromisso. Até a próxima, então, Biscoí. Obrigado. Toca aqui. Tchau, Robinho. Tchau, Valdir. Obrigado. Bom dia. Eu descobri que tem um monte de gente que assiste Hora do Brasil. Você viu os comentários ou não viu? Não vi ainda. Tem vários. Eu vi, fui passando. Tem vários que assistem Hora do Brasil. Eu pensei que você era uma raridade, mas não. Não. O povo gosta, rapaz. É. O povo gosta, Eu não gosto, não. E ele fala que tem coisa boa lá também. Eu não gosto. Valdir, eu não gosto. Valdir, você assiste a Globo. O que você assiste, Valdir? Na TV, né? Fala muito da conservação da... Jornal Nacional. É, né? Qual que você assiste? Ah, Jornal Nacional? É, esse negócio de me fala de... O que é? Pra mim já é... O Valdir e outros, passado, e outros canal. Já. É do passado. É do tempo do Radinho na roça. É, sério? O pior é que é verdade, viu? Pai, deve ter pouquíssima gente que assiste. É, você tem do Redinho na roça. Legal. Tchau, gente. Mas quem gosta, gosta, né? Quem gosta, gosta. Boa semana pra vocês, Chico. Vocês também, tudo de bom.